Então, todos bem-vindos mesmo. E bem-vindas também os que estão nos acompanhando de modo virtual. Para começar o nosso tema de hoje, nós vamos fazer uma pequena reflexão, que vocês receberam aí no folhetim, que se chama Coisas Invisíveis. E aí tem uma citação de Paulo, boa noite. Porque as suas coisas invisíveis, desde a criação do mundo, tanto o seu eterno poder como a sua divindade se estendem e claramente se veem pelas coisas que são criadas. Paulo em Romanos, capítulo 1. O espetáculo da criação universal é a mais forte de todas as manifestações contra o materialismo negativista, filho da ignorância ou da insensatez. São as coisas criadas que falam mais justamente da natureza invisível. Onde a atividade que se desdobra sem base. Toda forma inteligente nasce de uma disposição inteligente. O homem conhece apenas as causas de suas realizações transitórias, ignorando, contudo, os motivos complexos de cada caminho. A paisagem exterior que afeta o sensório é uma parte minúscula do acervo das criações divinas que se sustentam no habitat, condicionando as suas possibilidades de aproveitamento. O olho humano não verá além do limite da sua capacidade de suportação. E isso eu trouxe propositalmente essa reflexão para que a gente adentre no tema de hoje, tá bem? Repito. O olho humano não verá além da sua capacidade de suportação. A criatura conviverá com os seres de que necessita no trabalho da alimentação e receberá um ambiente adequado aos seus imperativos de aperfeiçoamento e progresso. Mas que ninguém resuma a expressão vital da esfera em que se respira no que os dedos mortais são suscetíveis a apalpar. Os objetos visíveis no campo das formas efêmeras constituem breve e transitória resultante das forças invisíveis do plano eterno. Cumpre os deveres que te cabem e receberás o direito que te espera. Faze corretamente o que te pede no dia de hoje e não precisarás repetir a mesma experiência comigo. Então, isso é uma oração de Emmanuel lá no livro Vinha de Luz, de Chico Xavier. E nessa, fazer uma oração breve, para nós começarmos a nossa palestra de hoje. Para quem vem na primeira vez na nossa casa espírita, vamos apenas fechar nossos olhos, apagar um pouco as luzes para nos concentrar, para fazer uma oração. Vamos fixar o nosso pensamento no Cristo. Agradecer a todos os presentes, encarnados e desencarnados. Agradecer ao Senhor o dom da inteligência. Agradecer ao Senhor o dom do livre-arbítrio. Agradecer ao Senhor por nós já estarmos nessa gradação da nossa caminhada evolutiva, que é na condição de seres humanos. Seja conosco, Senhor, em cada passo, em cada momento de aprendizado. E que nessa noite de hoje se esclareçam outras das variadas e milhares criações da tua inteligência. Que assim seja. Vamos começar a nossa reflexão de hoje, abrindo devagar os nossos olhos. Caso a gente passe um pouquinho das 8 horas, vou tentar não passar, porque o tema é bem complexo, né? E é importante que a gente faça os esclarecimentos necessários para que a gente não saia daqui com o tom da fantasia. Né? Então é importante que a gente, antes de tudo, entenda que isso daqui existe uma explanação clara para esse tema. Então o tema de hoje, ele diz respeito a Gnomos, fadas e elfos existem, que na verdade são temas corriqueiros da criação mitológica do ser humano. Né? E qual é a visão espírita em relação a isso? É isso que nós vamos tratar, que pela visão espírita, esses seres na verdade têm o nome de elementais. E aí nós vamos conseguir compreender o que é que isso significa, certo? O nosso roteiro de debate, a gente vai atrás de fontes mitológicas e mitos, distinguindo, diferenciando o que é um e o que é outro.
Os elementares, ou elementais, eu prefiro falar dessa segunda forma, que são seres envolvidos nos fenômenos da natureza, então nada do deles é aleatório, né? Tudo tem uma forma e uma necessidade de ser. Os tipos de elementais e a mitologia, quais são pela visão das mitologias, quais são esses tipos de elementais que nós, ao longo do tempo, construímos no imaginário popular, inclusive, né? E, por fim, algumas reflexões sobre a ação dos espíritos na natureza. Sim, eles existem e agem a favor da construção da natureza. E, como objetivo de debate, a gente vai tentar relacionar as principais tradições culturais que fazem referência à ação dos espíritos na natureza, como também analisar as ideias espíritas que tratam dos espíritos protetores da natureza. Certo? Então, quem não assistiu ainda nenhuma palestra comigo, pode ficar à vontade. Se tiver alguma dúvida no meio da fala, levanta a mão, pode fazer qualquer comentário, alguma dúvida, que se a gente souber, obviamente, responder, nós estamos aqui para isso. Né? O importante é sair daqui um pouco mais de esclarecimento. Né? E aí a gente tem, na vivência, nos estudos sobre esses pequenos animais que a mitologia agrega determinados nomes, né? Seja gnomos, seja elfos, seja fadas, seja djinns, são várias nomenclaturas. Na verdade, nós temos duas grandes veredas, né? Dois grandes caminhos de estudo desses seres, que são pelas tradições mitológicas e são também pelas ideias relacionadas à ótica espírita. Então, são dois grandes caminhos que não são díspares, né? Não são diferentes, mas eles, a ótica espírita busca complementar o que é que isso daqui vem dizer, no fundo, né, daquilo que de fato eles querem dar a nomenclatura. Né? Então, no primeiro, nas fontes mitológicas, se destacam as tradições culturais que descrevem a existência de seres denominados elementais, que são encontrados na sociedade anglo-saxônica ou as descritas pela mitologia greco-romana, quando se refere aos deuses protetores da natureza. Não só na mitologia greco-romana, nas mitologias afro, né, nas culturas e religiosidades afrodescendentes, também existem, pelas suas representações religiosas, essas divindades, esses seres que vão representar essas forças da natureza. Né? E por isso a importância da necessidade do respeito, né? Que cada um tem que ter com as outras representatividades religiosas. No segundo enfoque, no livro dos Espíritos, tem capítulos, perguntas bem claras a respeito que Allan Kardec faz para os espíritos durante o processo de codificação. Né? Então, o que a gente vai falar aqui não é nada de novo. Isso já tem na codificação, já tem lá no livro dos Espíritos, que aí a gente vai dizer quais são as questões. Certo? E aí, lá no livro dos Espíritos, eles apresentam nítidas considerações a respeito do assunto. Então, sem fantasia, ele diz o que, na verdade, esses seres são. E aí a gente vai atrás das fontes mitológicas, né? O que é que nós temos hoje de compreensão desses temas? O que significa o mito, até onde vai o mito e até onde vai a compreensão espírita desses seres. Então, dentro da mitologia, entendendo como estudo dos mitos, das histórias e lendas de uma civilização ou de uma cultura popular, eles definem condições de um sistema de crenças. Isso significa mitologia, certo? E o mito é considerado um relato fantástico, misterioso, da tradição oral de um povo, em que a própria sociedade, que nasce em bases mediúnicas, vai se constituindo visões, obviamente, de mundo, visões de culturas que vão se mesclando, que vão se edificando, que vão se construindo ao longo da história da humanidade, a partir da fantasia e a partir de fontes mediúnicas
porque os médios viveram em toda a humanidade terrestre, todo momento que nós temos aqui, mas não tinham o esclarecimento necessário para compreender os outros elementos imateriais. Então, essas visões mediúnicas também fizeram parte das construções mitológicas das sociedades, certo? E quais são os principais temas de mitos que nós temos, né? O mito da criação, de uma deidade criadora que faz existir o sol, algumas estrelas. O mito dos deuses e deusas, que são deidades que possuem características humanas. O mito de figuras heróicas, que são semideuses. O mito de monstros, que são seres de representações de forças malignas. O mito de animais, que são animais com poderes, ou seja, ao longo da história nós tivemos várias características de como cada sociedade vai se auto-representando, né? Aqui nós temos Zeus, né, Afrodite, só algumas representações para a gente ir entrando no tema, né? Aqui também nós temos outros tipos de mitos, como o mito dos mundos subterrâneos, que praticamente toda a sociedade tem, ou seja, o que é céu, o que é inferno, quase toda cultura tem esse tipo de relato. O mito das jornadas, buscas e provações, como a Odisseia de Homero. O mito do pós-vida, praticamente também todas as religiões, todas as culturas definem um tipo de vida após a morte. Né? E aí isso vai variar de acordo com cada leitura de mundo a partir da sua cultura. Como também tem vários mitos de mundos destruídos, né? Que são mundos que foram destruídos para povoar esse planeta, como também como esse planeta vai deixar de ser povoado em um determinado momento. Então, isso são alguns tipos apenas de mitologias que fazem, que compõem a sociedade como um todo, que compõem cada cultura que existe, né, ao longo da construção da humanidade. E aí a gente vai passar especificamente para os elementais, né, ou elementares, que são seres envolvidos no fenômeno da natureza. E aí a gente vai entender, né, o que são isso? O que isso existe de fato, Larissa? E aí nós vamos dizer, sim, existe. Talvez não com as características fantasiosas que nós vemos na literatura, mas sim esses seres existem. E aí nós vamos tentar aqui compreender um pouco o que são eles, né? São seres singulares, multiformes, invisíveis, sempre presentes em todas as atividades da natureza, além do plano físico. São veículos da vontade criadora, potencializadores das forças, leis e processos naturais. Não são considerados membros da espécie humana, ou seja, eles não evoluíram ao ponto de se tornarem humanos, ok? Mas são muito próximos da gente. Em termos evolutivos, representaria possivelmente um elo imediatamente anterior, por apresentar certas características que são presentes nos homens. Então, como tudo na evolução espiritual é um processo, como também na evolução material é um processo, quando nós transitamos do reino animal para o reino nominal, ou seja, o reino dos homens, existe uma transição de seres. Nós simplesmente não saímos de uma transição de animais para uma transição de seres humanos. Nós temos uma transição de outros tipos, de outros patamares evolutivos, e os elementais estão dentro dessa transição. Okay? Então, esses seres nem têm características humanas, nem têm a consciência humana, mas têm algumas características físicas humanas, mas eles têm também muito da inteligência, como também das características físicas de alguns animais. Então, isso está dentro da lógica evolutiva. Obviamente que eles não ainda reencarnaram como seres humanos, porque eles não o são. Né? Então, por isso que quando a gente vai estudar, vão dizer para a gente que são seres que ainda não encarnaram na Terra. Por quê? Porque eles ainda não estão no estágio de seres humanos, estão na transição, no processo transitório. Os elementais, eles estão em toda parte. Na superfície da Terra, na atmosfera,
eles são espíritos, só que são espíritos sem serem espíritos de livre-arbítrio, espíritos com consciência, como nós homens já somos, né? Mas eles nada mais são que espíritos que o que vai diferenciar a visão mitológica para a visão espírita é que a visão mitológica, vamos dizer que essas criaturas são semideuses, que são seres materiais. Para nós espíritas, não. Eles são espíritos em processo de evolução, certo? São invisíveis aos olhos humanos, executam infatigável e obscuramente um trabalho imenso nos mais variados aspectos do reino da natureza, junto aos minerais, aos vegetais, aos animais e aos homens. Quando a gente se depara com um tema desse, a gente começa a refletir. Se tudo Deus dá o suporte, por que a natureza seria somente um resultado orgânico, mineral e orgânico das coisas? Se nós, seres humanos, somos amparados a todo momento pelo nosso mentor espiritual, se nós, seres humanos, somos amparados a todo momento pelos nossos espíritos familiares, por que a natureza, por que o conjunto ambiental que vive em volta da gente não teria o amparo de alguns seres protetores também mandados por Deus? Então, isso é quando a gente coloca no contraponto, a gente percebe que não é uma coisa tão absurda assim. Porque nós, seres humanos, somos o tempo todo guiados, influenciados por espíritos. Então, significa dizer também, Larissa, que a natureza, que o meio ambiente que nos cerca, também não seria manipulado, também não seria cuidado, também não teria assistência espiritual de espíritos evoluídos e espíritos inferiores. Então, tudo que Deus faz, nada se dá à revelia. Nenhuma coisa que Deus faz se dá à revelia, ou seja, se dá fora do amparo de alguma coisa, de algum ser que tem uma evolução espiritual maior. Ok? Como são seres intermediários entre os homens e os animais, muitas vezes eles possuem estruturas corporais semelhantes às que são vistas nesses últimos, né, dos animais. Asas, aspectos anatômicos de cabeça, orelhas, olhos, pés e mãos, entre outros. Então, esse estágio transitório da evolução espiritual faz com que ele tenha essas características humanas misturadas com as características animais. E aí, um grande médico que a gente conhece, que é Divaldo Pereira Franco, certo? Ele, um médico brasileiro, todo mundo conhece. Inspirado pelo espírito Viana de Carvalho, Divaldo Franco apresenta as seguintes considerações sobre os seres elementais. Isso está lá na Revista Espírita de 1992, se eu não me engano. Então ele vem dizer assim para a gente: naturalmente, essas entidades que são orientadas pelos espíritos superiores, como ainda não dispõem de livre-arbítrio, ou seja, de discernimento, porque não adquiriram ainda a faculdade de pensar, são encaminhadas a outras experiências evolutivas, de forma que se lhes interrompa, que não lhe interrompa o processo de seu desenvolvimento. Como tudo está na escala do progresso, obviamente esses seres estão na escala do progresso para futuras reencarnações nas condições humanas. Também assinala Manuel Filomeno de Miranda, em outro momento. Manuel Filomeno de Miranda, quem não conhece, é um mentor espiritual, é um dos parceiros espirituais, né, da mediunidade de Divaldo Pereira Franco. E ele diz assim: na cultura religiosa do passado e do presente, encontramos esses seres sob a denominação de devas, de elementais, fadas, gênios, silfos, elfos, dígenes, faunos. A senhora Helena Blavatsky, que foi uma grande médium, estudiosa, com uma grande mediunidade extensiva, fez uma exaustiva pesquisa a tal respeito e os classificou largamente. Os cabalistas também classificaram os elementais mais evoluídos, encarregados do ar, da terra, do fogo, da água.
respectivamente classificados como gnomos, sílfides, salamandras e ondinas, que na verdade são representações desses formatos de seres elementais que atuam no processo de organização da natureza. Continuando na entrevista de Divaldo, o entrevistador pergunta assim: existem os chamados espíritos elementais da natureza? Ele vem dizer categoricamente: sim. Existem espíritos que contribuem em favor. Ah, isso eu já li, né? Já li? Não. Que contribuem em favor do desenvolvimento dos recursos da natureza. Em todas as épocas, eles foram conhecidos, identificando-se através de nomenclatura variada. Então, o nome não importa, certo? Como também a mitologia, traços definitivos deles também, para o espiritismo, isso pouco importa. O que importa para a gente é o estabelecimento de que sim, eles existem e que faz parte desse processo transitório evolutivo. Então, eles têm uma nomenclatura variada, que para a gente apenas denominamos como elementais, fazendo parte da mitologia dos povos, tornando-se alguns deles deuses que se faziam temer ou amar, quando na verdade é essa grande distinção da mitologia, né? Para nós espíritas, na verdade, são seres espirituais e não deuses, com nenhuma característica ainda humana. Qual o estágio evolutivo desses espíritos? Alguns são de elevada categoria que comandam os menos evoluídos. Então, existem espíritos do plano espiritual, já hominais, já com livre-arbítrio, que no plano espiritual comandam essas obras de elementais. Da mesma forma como dentro deles, dentro dos próprios elementais, existem os menos avançados, como também os mais avançados. Isso é óbvio porque nós estamos na escala de evolução. Elaborando em favor do progresso pessoal e geral, nas condições de auxiliares daqueles que presidem os fenômenos da natureza. Então, eles são submetidos hierarquicamente a uma ordem mais elevada de espíritos, de acordo com o papel que desempenham. De maior ou menor inteligência, tornam-se responsáveis por inúmeros fenômenos ou contribuem para que os mesmos aconteçam. Os que se ficam nas ocorrências inferiores, mais materiais, são, portanto, pela própria atividade que desempenham, mais atrasados, submetidos aos de grande elevação que os comandam e os orientam. Então, eles estão sob a ordem de alguém. Estes espíritos apresentam como formas definidas. Esses espíritos se apresentam com formas definidas, como, por exemplo, fadas, doentes. Alguns deles, se não a grande maioria dos menos evoluídos, ainda não tiveram reencarnações na Terra, como nós estamos falando, né? Apresentam-se, não raro, com formas especiais, de pequena dimensão, o que deu origem aos diversos nomes da sociedade mitológica do passado. Acreditamos pessoalmente, por experiências mediúnicas, quem está dizendo isso é Divaldo Franco, que alguns vivem no período intermediário entre as formas primitivas e hominais, preparando-se para futuras reencarnações humanas. E aí, quais são as tarefas que os elementais executam na natureza? E aí ele vem dizer que são inúmeras. Eles protegem os vegetais, protegem os animais, até os homens. Contribuem para acontecimentos diversos de tempestades, chuvas, maremotos, terremotos, interferindo nos fenômenos ditos normais por nós, homens racionais, né? Da natureza, sob o comando de engenheiros espirituais que operam em nome de Deus, que não exerce ação direta sobre a matéria. Então ele vem dizer, como Deus, que é a inteligência divina, não exerce essa tarefa direta na natureza, ele é representado pelos seus grandes engenheiros espirituais.
soltos, né? Então, eles comandam essas hordas de elementais, mas não apenas os espíritos superiores para o bem. Hordas malignas de espíritos evoluídos, que evoluíram para o mal, né? Ou seja, que estagnaram ainda em vibrações malignas, muitas vezes capam esses elementais para perto de si. Por quê? Lembremos, como eles são de inteligência primitiva, inteligência infantil, a gente pode botar uma relação com uma criança, né? Se a gente disser, se a gente influenciar negativamente uma criança, se a gente disser e demonstrar atos negativos, influenciando isso como um padrão comportamental para uma criança, ela vai entender que aquilo dali faz parte da vida dela. Por isso que o exemplo é importante. Por quê? Porque a criança está na infância intelectual da sua reencarnação. O mesmo paralelo, ou seja, o mesmo exemplo, a gente pode colocar para esses seres elementais, que são infantis ainda no seu raciocínio. Então, por isso, eles podem sofrer influenciações tanto para o bem quanto para o mal. Todos os elementais sabem manipular conscientemente os fluidos da natureza? Não. Nem todos. Somente os condutores sabem o que fazem para que fazem, quando atuam nos elementos da natureza. Os mais atrasados oferecem utilidade ao conjunto, não suspeitando sequer, como não sendo, né, sendo os instrumentos de Deus. Então, muitos dos elementais, por eles ainda terem essa inteligência rudimentar, eles fazem esses trabalhos coletivos em prol da proteção e desenvolvimento da natureza. E aí nós temos aqui alguns tipos de elementais fazendo paralelo com a mitologia, né? Então, como é que são as representações dos elementais ao longo da construção humana desses seres, certo? Nós temos vários, porque a iluminação atrapalha um pouco. Nós temos os gnomos, nós temos os duendes, que são personagens da mitologia europeia, muito parecidos, né, com os próprios gnomos, os silfos, ondinas, ou ondim, que eles representam, que são protetores dos elementais da água, salamandras ou espíritos do fogo, devas, que são espíritos intimamente ligados à natureza, trabalhando no desenvolvimento e na proteção da natureza. Nós temos também as fadas, os elfos, os gênios, que é uma espécie de espírito guardião muito comum na cultura árabe. Nós temos os djinns, que são espíritos mais voltados para influenciações malignas para o ser humano. E os faunos, que também são semideuses, muito comum na mitologia romana. Então percebam que, na verdade, o que nós chamamos de elementais, que são esses seres pouco evoluídos, eles se encontram nas mitologias por nomes diversos, por diferenciadas representações, né? Lá no livro dos Espíritos, Kardec classifica esses seres, tá? E aí eu vou dar uma pausa para abrir o livro dos Espíritos. E quando ele vai classificar os espíritos, ele vem classificar os espíritos como de terceira ordem, de segunda ordem e de primeira ordem, não é isso? Os espíritos de terceira ordem são os espíritos ainda voltados para as tendências malignas. E lá na categoria nona de espíritos malévolos são os espíritos levianos. Ele vem dizer assim: são ignorantes, maliciosos, inconscientes ou medeiros. Envolvem-se em tudo e respondem a tudo. Comprazem em causar pequenos desgostos e alegrias, atormentando inclusive maliciosamente ao erro de mistificações e travessuras. Essa classe pertence a espíritos vulgarmente designados sob nomes de gnomos, duendes, diabretes e crassos, que na verdade são esses elementais quando se dirigem a espectros, a influenciações ainda perversas no plano terrestre. Então, tanto nós temos esses elementais voltados para conduzidos por espíritos superiores, como muitas vezes também
as denominações como os djinns, que na verdade são esses espíritos que causam influenciações perversas também. E aí, trazendo mais para a leitura de Allan Kardec, que está lá no livro dos Espíritos, né? Ele vem fazer, dentro do livro dos Espíritos, alguns questionamentos específicos sobre esses seres. Mas aí, antes da gente fazer esse relato, né, que Allan Kardec vai perguntando diretamente aos espíritos o que são esses seres, a gente faz a seguinte reflexão. Com o título de Espíritos Não Humanos, foi publicado na Folha Espírita artigo de Eduardo Simões, no qual, entre outras informações, lembra a evidente correlação entre a existência dos elementais, espíritos não humanos ou espíritos da natureza, com o relato da passagem que Jesus apazigua a tempestade. Aqui é a Bíblia, tá, gente? Lá em Mateus. Em Mateus, ele vem falar da tempestade acalmada. Não sei se vocês conhecem essa passagem, né? Mas é Mateus 23. E ele diz assim: depois disso, entrou no barco seus discípulos e o acompanharam. E nisso houve no mar uma grande agitação, de modo que o barco era varrido por ondas. Ele, Jesus, no entanto, dormia. Os discípulos então chegaram a ele e o despertaram, dizendo: Senhor, salva-nos, estamos padecendo. Disse-lhe Jesus: por que tendes medo, homens de pouca fé? Depois, pondo-se de pé, conjurou severamente os ventos e o mar, e houve grande bonança. Os homens ficaram espantados e diziam: quem é este que até os ventos e o mar obedecem? Então, como Jesus, que foi o grande espírito, o espírito mais evoluído, governador do planeta Terra, ele sabe muito claramente a manipulação dos fluidos. Então, essa passagem de Jesus não é nada mais do que o entendimento dentro da Bíblia de como Jesus conseguia manipular os fluidos e conseguia manipular os elementais, que são esses seres que estão no processo de domesticação e de controle da natureza. Né? Então, os espíritos que têm ampliada a evolução, que sabem a manipulação dos fluidos magnéticos dessa orbe, que no caso Jesus, que estava desde o processo de construção da Terra, obviamente ele sabe. Então, na verdade, essa passagem bíblica é uma manipulação desses fluidos que estão sob responsabilidade também desse ser. Né? Então, nada é apenas e unicamente o físico e o químico. Né? Existe a manipulação, existe a presença desses seres espirituais que nos ajudam também a organização da natureza. E aí, lá no livro dos Espíritos, Allan Kardec faz, como eu disse, né, vem fazendo algumas perguntas. Os grandes fenômenos da natureza, questão 537, tá, pessoal? Quem se interessar pelo tema pode ir lá no livro dos Espíritos. Os grandes fenômenos da natureza, os que se consideram como perturbação dos elementos, são devido a causas fortuitas ou todos eles têm um fim providencial? Tudo tem uma razão de ser. E nada acontece sem a permissão de Deus. Esses fenômenos sempre têm o homem por objeto. Algumas vezes eles têm o homem como razão imediata de ser. Na maioria dos casos, entretanto, tem por único objetivo o restabelecimento do equilíbrio e da harmonia física da natureza. Okay? Concebemos, e aí é uma pergunta da mesma pergunta, a pergunta B, né? Concebemos perfeitamente que a vontade de Deus seja a causa primária, nisto como em todas as coisas. Porém, sabemos que os espíritos têm ação sobre a matéria e que são os agentes da vontade de Deus. E por isso perguntamos: se algum dentre eles não exerceriam certa influência sobre os elementos para os
natureza, outros seres também influenciam. Questão 537. A mitologia dos antigos se fundava inteiramente sobre as ideias espíritas, e aí ele vai dizer, isso é uma pergunta, né? Ou seja, os nossos antigos já tinham suas percepções, suas construções mitológicas a partir dos ensinamentos espíritas. Aí ele vai dizer, não é verdade, mas também não é mentira. Né? Tudo há um pouco, um fim, né, de fundamento. E aí eu vou repetir a pergunta. A mitologia dos antigos se fundamentava inteiramente sobre as ideias dos espíritas, com a única diferença de que consideravam os espíritos como divindades. Representavam esses deuses ou espíritos com atribuições especiais. Assim, uns eram encarregados do vento, outros dos raios, outros de presidir a vegetação. Essa crença é destituída de fundamento, ou seja, essas representações, por exemplo, de Poseidon, né, o rei dos mares, e todas as outras representações correlativas, ele vai dizer, tão pouco destituída de fundamento que ainda está muito aqui da verdade, ou seja, não é esse fundamento, mas ainda precisa ser muito bem elaborada, muito bem explicada para poder chegar, né, àquilo que nós buscamos. Pela mesma razão, poderia então haver espíritos que habitem no interior da Terra e que presidam os fenômenos geológicos? Esses espíritos não habitam realmente a Terra, mas regulam os fenômenos que os dirigem, conforme suas atribuições. Um dia tereis a explicação de todos esses fatos. Aqui ele está falando especificamente sobre os seres que trabalham para os movimentos geológicos, né, de terremotos, maremotos, né, movimentações terrestres. E uma das coisas que nós espíritas sempre estudamos é que a nossa inteligência ainda é muito primitiva. Então, muito daquilo que nós vamos saber dentro da nossa evolução mais à frente, nós ainda não temos uma explicação, nós não conseguimos ter essa explicação hoje. Da mesma forma, como as pessoas que habitavam no tempo de Jesus não tinham as explicações daquilo que ele falava. E assim nós vamos evoluindo nossa inteligência e com o tempo nós vamos compreendendo de forma mais clara as coisas. Questão 538. Os espíritos que presidem os fenômenos da natureza formam categoria à parte no mundo espiritual? Serão seres especiais ou espíritos que foram encarnados como nós? Aí eles dizem que os serão, ou seja, que ainda vão reencarnar como os humanos, ou que já foram quando são espíritos evoluídos que fazem a evolução desses seres elementais. Esses espíritos pertencem às ordens superiores ou inferiores da hierarquia espiritual? Depende do papel mais ou menos material ou mais ou menos inteligente que desempenham. Uns comandam, outros executam. Os que executam coisas materiais são sempre de ordem inferior, tanto entre os espíritos como entre os homens. Na produção de certos fenômenos como tempestades, por exemplo, é apenas um espírito que age ou eles se reúnem em massa para produzir? Aí os espíritos respondem a Kardec. Reúnem-se em massas inumeráveis. Então são hordas e hordas de espíritos elementares que se unem em prol, né, da construção de certos fenômenos também. Os espíritos que exercem a ação dos fenômenos da natureza agem por conhecimento de causa, em virtude do livre-arbítrio, ou por impulso instintivo e refletido? Uns sim, outros não. Os que têm inteligência mais primitiva, eles apenas recebem ordem. Por isso, gente, que quando a gente vai... eu não sei se vocês gostam, né? Mas eu gosto bastante de literatura fantástica, né? E em toda a literatura fantástica, que são, por exemplo, né, os Anéis, né, por exemplo, Harry Potter, né, sempre tem nesse
que é uma mistura, né, da realidade, por isso que eles falam de fantástica. Uma mistura da realidade de seres reais e de seres não reais também, né? E aí, quando a gente faz uma leitura paralela como essa, a gente percebe que determinados personagens que estão nessas literaturas, eles têm razão de ser. Eles têm alguns comportamentos parecidos com aquilo que a gente encontra na literatura espírita, né? Então, é importante quando a gente faz esse recorte paralelo para entender isso, né? Eu queria fazer uma citação aqui de uma passagem de Chico Xavier, que é bem bacana também. Ele vem falar aqui, isso é um recorte na Revista Espírita, Allan Kardec, no ano de 1992 também. E aí fazem, nessa mesma entrevista, encontra-se narrando um caso interessante ocorrido com Chico Xavier. Diz o artigo que Chico foi procurado por um casal de fazendeiros que, aflitos, buscavam socorro para espantar as cobras que infestavam suas terras. Chico então recomendou a eles que levassem à fazenda um benzedor, que naturalmente é um médium de efeitos materializantes. Por isso que nós temos que respeitar todas as benzedeiras. O que são as benzedeiras? Benzadeiras, né? Na verdade, elas são pessoas com mediunidade, elas intuitivamente manipulam a matéria fluídica e retiram dali, muitas vezes, energias negativas daquela pessoa. Isso é normal. Isso é totalmente explicável pela doutrina espírita. Na verdade, são pessoas que têm um determinado tipo de mediunidade, que, obviamente, por não estarem na construção da visão espírita, elas não recebem esses nomes de médium, mas, na verdade, são pessoas com vasta mediunidade, né? E aí, Chico recomenda aí, nessa fazenda, um benzedor, que naturalmente é um médium de efeitos materializantes. Quando ele fizer essas orações, recomendou Chico, os espíritos que cuidam da natureza utilizarão esses fluidos, tocando as cobras dali para uma região de menos perigo. Quanto a mim, complementou Chico, minha tarefa é com os livros. Né? Então, Chico, muito voltado para o trabalho dele, né? Para a literatura espírita, ele não podia fazer isso, mas ele disse que poderia resolver. Né? Então, ele, quando fala isso, na verdade, esse benzedor, ele ia benzer o local e os espíritos da natureza ajudariam no processo para retirar aqueles animais dali. Por isso também, gente, que a São Francisco São Francisco era o santo dos animais, né? Mas na verdade, o que é São Francisco? Um espírito altamente evoluído, reencarnado na Terra, e ele tinha muito facilmente a manipulação dos fluidos magnéticos. Né? Então, os animais eles chegavam no próximo de São Francisco mesmo. Então, isso é natural, isso faz parte também do processo mediúnico. Porque imagina a gente que não tem nenhum tipo de capacidade dessa colocar um passarinho do louco, assim, né? Do nada, como Chico fazia, como também apaziguar cães, como apaziguar lobos. Mas Francisco tinha isso. Por fim, gente, concluindo as nossas reflexões, os elementais são, para as crenças teosóficas, nem sempre considerados humanos. São seres semi-humanos e fazem parte dessa mitologia como uma representação inteligente, né? Como uma representação material de semideuses para os seres humanos. Para a doutrina espírita, esses espíritos são alguns que se acham no estágio primitivo das primeiras reencarnações, mas também os mais evoluídos que coordenam os seres que estão ensaiando para a vida. Por fim, eram essas as nossas reflexões, né? Percebemos a partir de agora que não é uma coisa tão mitológica assim, não é algo tão fora da
raciocínio que nós espíritas compreendemos como a evolução dos seres humanos. Né? Aqui dão algumas referências do estudo aprofundado da doutrina espírita, o livro dos espíritos e alguns outros. Aí, mas antes de concluir, eu trouxe aqui um livro, Libertação, de Chico Xavier, pelo espírito André Luiz, certo? Nesse livro, Libertação, ele, dentro de algumas, não sei se vocês conhecem os livros de André Luiz, mas na verdade é o quê? São várias experiências, né, de André Luiz quanto espírito na erraticidade, né, no plano espiritual, algumas experiências dele em várias partes, né, do mundo, né, do plano espiritual, tanto em zonas superiores como também em zonas inferiores. Sempre com o intuito do aprendizado, sempre com o intuito do grande projeto do Espiritismo que veio do Chico Xavier, que era sair das bases da codificação, que já foi feita por Allan Kardec, e trazer para a sociedade encarnada como é que era a vida no plano espiritual. Né? Esse foi o grande objetivo de André Luiz e Chico Xavier. E nesse livro, ele só traz um relatozinho que eu gostaria de ler, nós estamos com um tempinho, sobre uma incursão que ele faz em umas zonas inferiores purgatoriais. E lá ele diz assim: exemplares inúmeros de pigmeus, cuja natureza em si ainda não posso precisar, passavam por nós aos magotes. Plantas exóticas desagradáveis ao nosso olhar ali se proliferavam, e animais em cópia abundante, embora monstruosos, se movimentavam a esmo, dando-me a ideia de seres acabrunhados de pesada mão transformadora em doentes. Becos e despenhadeiros escuros se multiplicavam em derredor, acentuando o angustioso e assombroso sentimento do local. Após a travessia da vastíssima área, não soube ter as interrogações que me escapavam ao cérebro. Ele estava com um guia espiritual. Né? O instrutor, que era o guia espiritual dele, nessa incursão, esclareceu discreto. Guarda as perguntas intempestivas, André. Estamos numa colônia purgatorial de vasta extensão. Quem não cumpre aqui dolorosa penitência regenerativa pode ser considerado como inteligência subhumana. Milhares de criaturas utilizadas nos serviços mais rudes da natureza movimentam-se nesses sítios em posições intraterrestres. A ignorância, por ora, não lhes confere a glória da responsabilidade. Em desenvolvimento de tendências dignas, candidatam-se à humanidade que conhecemos na crosta. Situam-se entre o raciocínio fragmentado do macacoide e a ideia simples do homem primitivo da floresta. Aperfeiçoam-se as personalidades encarnadas ou obedecem cegamente aos espíritos prepotentes que os dominam em paisagens como essa. Então, da mesma forma que, como eu estava dizendo, né, nós temos elementais que estão sob a ordem de espíritos superiores, existem também esses seres, esses diabretes, né, esses seres com pouca evolução, que estão sob a ordem de espíritos malignos, justamente por eles estarem nessa infância da evolução da mente. Guarda, enfim, a ingenuidade do selvagem e a fidelidade do cão. O contato com certos indivíduos vão nos inclinar ou para o bem ou para o mal, e somos responsabilizados pelas forças superiores que nos governam, quanto ao tipo de influência que exercemos sobre a mente infantil de semelhantes criaturas. Ou seja, ele deixa muito claro que esses seres, por eles estarem nessa infância mental, quem o influencia para o mal ou quem o influencia para o bem vai ser responsabilizado sobre isso, porque eles não têm por si a capacidade plena
do livre-arbítrio e do pensamento. Certo? Queriam fazer alguma reflexão, alguma pergunta, algum link com algum filme? Eu só me lembro de Harry Potter, né? Tem um filme, porque eu não estou lembrando qual é o nome do serzinho, que eram seres elementares, né, na nossa visão hoje, que são os servos das casas, né, que fazem o serviço de serviçais da casa. E é muito exemplar do que a gente estuda no Espiritismo, porque eles são seres na obediência. Então, se o patrão disser qualquer coisa para ele fazer, ele vai fazer o que for. Porque eles são servos na obediência. Né? Então, é exatamente isso que a gente está vendo. Né? Obviamente, a gente tira o teor da fantasia, tira o teor do excesso dos itens fantasiosos. Né? Podemos ir encerrando. Alex, se puder só apagar a luz para a gente. Vamos sentar com a coluna ereta, colocar as nossas pernas em paralelo, fechar os nossos olhos e fazer um breve momento de meditação. Vamos mentalizar Jesus, divindade criadora do céu, da terra, governador do nosso planeta, Senhor dos mares, das terras, dos ares. Tudo nesse planeta está sob a ordem de Jesus, em conformidade com aquilo que ele precisa, com aquilo que ele pretende, com aquilo que ele destina para a evolução do que essa música aqui. O planeta, meus queridos, nosso querido planeta Terra, está em processo de transição. Sairemos nós de um planeta de provas e expiações para nos tornarmos um planeta de regeneração. Sim, tudo faz parte do processo de evolução. Agora, a pergunta que nós fazemos: estaremos nós aptos a morar nesse novo momento, nesse novo processo, nessa nova migração para o bem? Avaliemos, pois, o nosso comportamento, avaliemos, pois, o nosso caráter, nossa personalidade, o que nós pretendemos para nós mesmos e para os nossos irmãos que estão ao nosso lado. Lembremos que a caridade é o próximo mais próximo. E passamos uma reflexão. Podemos ser melhor, Jesus? Podemos desencaminhar, nos enquadrar para esse novo momento vibratório do planeta Terra? Que a nossa encarnação, Senhor, seja uma encarnação voltada para o bem, para o equilíbrio terrestre, para o respeito a todos os seres que aqui vivem, desde os nossos pequeninos irmãos primitivos até os anjos celestiais e os filhos para o bem.
mostrando o nosso caminho para a nossa evolução.